Então tá filmando, vamos. Tchau. Você tá assim? Vamos lá. Faz uma hora. Tem que deixar uma parte aí. Eu ia cantar Feliz Ano Velho, Deus Ano Novo. Eu esperando o negócio. Making off do Ano Novo. Meu Deus! Credo, conta negada. Vamos atravessar a rua enquanto não tem carro. Nós somos os únicos que vamos pra praia. É. Será que foi só nós que tivemos uma ideia? A mesma ideia? Eu acho que sim. Credo? Ah, agora ficou mudando a vibe aqui. Eu também. Olha aqui o jornal ali. Meu Deus! Nunca tive num lugar com tanta gente assim. É, eu tô segurando essa máquina aqui. A letra não tá muito fechada? Acho que não. Quando diz rec é que tá gravando, tá pronto pra gravar. Tá. Imagina tá assim, né? Só de varde. Fechou no botãozinho, não tá gravando. Que dó dos cachorros. Olha ele. Eu filmei. Daqui a pouco, tô sensível. Parece a Kátia, né? Verdade. Espere, mãe. Se acalme. Ó, o que é isso? Agora a filmagem tá boa. Essa uma colher de café? Se cuide. Olha o banheiro! Xaria. Essa praia nunca tava tão cheia assim. Deixa a vida me levar. Ando sempre na moda, perfume tá exalando. As mais top do baile já chego hipnotizando. Diz que eu sou seu desejo e que me acha linda. Na pista ela rebola de vestido bem curtinho. Deixa rolar, deixa a vida me levar. Eu tô filmando ainda. Não joga areia.
Diga alguma coisa. Oi, Vini, tudo bem? Feliz 2014. A mãe fugiu. Ô, mãe! Porque ela vai querer nadar lá pros negócios.